Cada vez que começo uma peça, o resultado final é sempre desconhecido e inesperado. Para mim, para além da importância que os sentimentos têm, o sentir a alma em todos os momentos do processo criativo também é crucial, uma vez que isso será refletido na peça. O meu nome é Vanessa Barragão e sou uma artista têxtil de Portugal. The only thing I plan is the colors. This one is Frutti di Boschi? Yes. Okay. And this one is purple. Yeah, good. Yeah, these ones are nice. Okay. Piuma. Okay. Timo, Marletto e Fenicotta. This is the recipe to reach to have the color. Yeah. So every recipe has, now you see here in a paper, but in reality then we have also in a computer, and we are able to reproduce exactly. Yeah, because you know, dyeing color is a mix of dyeing stuff, water, and even the machine. And when you finish the dye, you clean the water and then you put again. Yeah, yeah. O processo de criação funciona como uma espécie de meditação. E é aí que também provém a minha inspiração. Do oceano e as paisagens de recifes de coral são dos lugares mais inspiradores e belos que já vi. Nice. O respeito pela natureza, a paixão pelas tradições, pelo trabalho feito à mão. Stitch. This is the simple ones. These ones I invented a bit by myself. Todos esses aspectos e emoções são realmente especiais e essenciais, e eu tento passá-los quando estou a criar. Siamo in un'azienda tessile pratese. Queste fibre vengono estratte da queste maglie vecchie, perché ognuno di noi ha delle maglie che non utilizza più e invece che buttarle in discarica poi vengono processate appunto per rifare nuove maglie. Nel mondo il pratese era considerato il cenciaiolo, pensando all'inizio di questo lavoro che a Prato viene fatto da decine d'anni, per non dire centinaia. Adesso invece Prato sta diventando la capitale mondiale del riciclato, ovvero del rigenerato. Nel nostro piccolo, e Prato non è poi così piccola, riusciamo a riqualificare, riandando a riutilizzare queste fibre, riducendo di molto l'emissione di sostanze inquinanti o di spreco di energia. Quando tu butti una maglia nel sacchetto dell'immondizia, quella maglia sarebbe morta. Noi prendiamo quella maglia, gli facciamo un po' di respirazione, gli diamo un po' di vitamine aggiungendo fibre nuove e ci rifacciamo invece delle magliette magari un pochino più spesse, un pochino più
grosse come aspetto, però altrettanto comode, altrettanto durature, altrettanto buone come qualità. Something lighter, because the corals, when they are not completely bleached, they have that colors, super vibrant, light, light green. E a forma como esses sentimentos são orgânicos quando vejo a peça completa pela primeira vez também é algo bastante curioso e super único. É uma mistura de emoções e sentimentos que definem um momento muito especial, e esse é um dos meus propósitos da criação. A paixão que sinto face ao meu trabalho e arte, a dedicação acerca do que está a acontecer com a natureza e a preservação das técnicas manuais são aspectos essenciais e inspiradores para mim quando estou a criar. Cada fio inserido na tela e cada ponto de crochê fazem parte de mim, parte desse amor, dessa paixão.